Eita, que eu comecei a usar os esmaltes Cora, viu, minha filha? Tá preparada aí? Olha que coisa linda, o nome desse aí é Pitaia. O que foi que eu fiz? Passei uma camada dele nas unhas, todo bonitinho, todo maravilhoso. Depois eu já vim com a segunda camada. E eu achei que com duas camadas a cor ficou linda, linda, linda. Nem precisa de três, com duas já fica perfeito. Fui limpando os cantinhos bonitinho, depois eu peguei esse cintilante, minha filha, Iris Violet. Eu agora, Ave Maria, tô muito chique falando esses nomes assim, viu? Passei, foi uma camada dele por cima do Pitaia e olha como ficou lindo. E aí, esse branquinho duo, eu passei em uma unha apenas, que eu não tinha esmaltado antes, que eu vou fazer um negocinho diferente. Eu passei duas camadas do branquinho duo e passei a camada do mesmo cintilante que eu usei na esmaltação lilás, eu passei por cima da branca também. E aí, eu comprei essas flores secas, peguei com a pinça, tirei um pedaço delas, botei em cima da unha, não esperei a unha secar não, viu, fia? O medo de fazer carniça que eu fiquei, viu? Misericórdia, mas deu tudo certo no final, viu? Quer dizer, deu meio certo, meio errado, mas a gente não desiste não, a gente vai aperfeiçoar os dotes. Passei o top coat por cima de todas as unhas e olhem esse resultado. Primeira coisa, esse esmalte pitaia com esse cintilante por cima ficou lindo, maravilhoso, incrível, entendeu? Gostei muito, gostei mesmo. Segunda coisa, essa flor aí eu ainda preciso aperfeiçoar, mas eu acho que fica legal E também. aí, o que vocês acharam?